E depois de quase 6 anos de contrato, a prefeitura aqui de Campo Grande finaliza o programa Reviva Campo Grande, que requalificou mais de 100 quadras da região central. A obra mais emblemática e também uma das mais criticadas, né, foi a revitalização da 14 de julho, inaugurada em 2019. São mais de 25 anos trabalhando num mesmo lugar, na Rua 14 de Julho. Carlos já viu praticamente todas as mudanças que uma das principais vias do centro de Campo Grande já passou. Da mudança no horário, né, que no sábado antigamente ainda ficava até as 12 horas só, né? Aí passou a ir até as 18, hoje até estende até as 19 horas em muitas lojas, né? A parte estética ficou muito boa, ficou bem bonita mesmo, né? Em 2019, a 14 de julho foi reinaugurada. Durante um ano e meio, a via passou por revitalização completa pelo programa Reviva Campo Grande. Depois disso, o Ronaldo passou a gostar mais de fazer as compras na região. Foi repaginado, a paisagem está bem bonita, tem bastante espaço para a gente andar, calçada, e está bem tranquilo para fazer compra. O programa Reviva Campo Grande durou 6 anos e requalificou mais de 40 quilômetros de vias na capital. A obra mais emblemática foi a revitalização da 14 de julho. A 14 de julho, sem dúvida nenhuma, foi um dos projetos urbanísticos mais desafiadores para o município, talvez o que muda um padrão de planejamento, onde a gente retirou um pouco o espaço de carros para melhorar o espaço para circulação de pessoas num conceito de cidades para as pessoas numa escala humana. Um dos pontos criticados na via é a diminuição de estacionamentos, mas que, segundo a coordenadora do programa, deve ser compensada com o aumento de vagas particulares. Projetos urbanísticos, quando eles foram pensados mantendo estacionamento. Basicamente, só em 3 quadras da Rua 14 de Julho que foram retirados os estacionamentos das vias. As demais requalificações foram mantidos nos números de vagas. Hoje, estacionamento, na maioria das cidades, e Campo Grande também, é uma atividade privada. E áreas centrais, com um número maior de carros, e Campo Grande tem um número elevado de carros por habitantes, há necessidade de quem veio ao centro pagar um estacionamento igual faria num determinado shopping ou em outro local de consumo. Outro trecho que passou por obras durante o Reviva Campo Grande foi a Rua Rui Barbosa, com a instalação do corredor do transporte coletivo. Antes de encerrar o programa, a prefeitura anunciou a última ação do Reviva Campo Grande, a aquisição desta área no valor de R$ 6 milhões na Avenida Fernando Correia da Costa para construir 200 moradias. Todo o processo será administrado pela Agência Municipal de Habitação e a construção vai ser custeada pelo Minha Casa, Minha Vida. Segundo a coordenadora, as intervenções na área central são importantes para aumentar o movimento na região. A gente precisava fazer essas intervenções na área central para que as condições de quem estivesse aqui pudesse competir com as outras regiões mais modernas.